Fala pessoal, beleza? Recentemente eu recebi uma placa muito bacana e eu venho compartilhar ela com vocês, que é a Pico ED V2, uma placa com footprint aí parecido com o da Microbit e que vem com o RP2040 da Raspberry Pi Foundation. Então nesse vídeo eu vou mostrar para você todos os detalhes dessa placa e vamos fazer um Hello World aqui com CircuitPython. Isso aí pessoal, então vamos começar olhando aqui o site da Lecfrix com os detalhes aí da Pico ED V2, tá? Então aqui nós temos a página do produto, né? Eles colocam aqui, né? O destaque é o RP2040, traz aí, né, o Arm Cortex M0, né, com dual core, 264 KB de RAM. E aí na placa, né, como recurso aí na placa, a gente tem aí dois botões, a gente pode ver aqui já pela frente, e também uma matriz de 7x17, então bem interessante. Daqui a pouco a gente vai ver com detalhes aqui a placa física, mas vamos aqui, por enquanto, vendo aqui a documentação. Então nós temos aqui a parte de trás da placa, né? No centro nós temos um buzzer, tá? Tá ligado aqui no GP3. Temos o RP2040, o microcontrolador. Temos aqui um W25Q16, que é a memória flash externa. Então, para o RP2040 funcionar, é necessário ter uma memória flash externa onde vai o código. Vamos ver aqui. Temos um IS31FL3731, que é o driver para a matriz de LEDs. Aí tem a parte de fonte, né? Tem uma fonte bem elaborada aqui, que eles se basearam, né, basicamente aí na fonte da placa Raspberry Pi Pico. Tá? Temos aqui um conector para ligar baterias externas. E aí eles trazem aqui os dois botões, um de reset e o boot cell, que serve para a gente colocar a placa em modo, né, de bootloader e reiniciar também. Então bem bacana, muito bem feitinho aqui. Tem um cristal de 12 MHz. Basicamente esse circuito ele é baseado ali na placa Raspberry Pi Pico, né, no reference design que a gente usa para criar projetos. Eu já abordei aqui detalhes da placa, então a gente vê aí que é um projeto simples, mas que é a base ali para a gente fazer outras aplicações, como eles fizeram aqui. O conector aqui é do tipo micro USB, tá? Então nada muito diferente. Aí a parte da frente, eles trazem dois botões, né? Como eu já falei, botão A e botão B. Tem aqui um logo que vai indicar alguma coisa, né? Eu tenho que até dar uma olhada se tem algum recurso neste logo. O que mais? E a matriz, e aí os conectores aqui, que é um conector baseado aí no pinout da Microbit, tá? Então a ideia aqui deles é também entrar nesse ecossistema da Microbit. Legal, então aqui nós temos as características listadas aqui, mas nada mais é do que a gente já falou aqui em cima. Aqui temos detalhes, né, de cada recurso, então o display. Esse display eu achei bem interessante, tá? A gente vai ver depois uma demonstração com ele, eu achei muito legal. A matriz ela possibilita aí que a gente trabalhe de uma forma muito bacana, hein, com bastante LEDs. Então aí depois nós temos os botões A e B aqui, tá, para entrada. Os botões atrás, que é mais para entrar e reset, né, e também o modo de boot. O conector Edge, né, que é um conector aí similar ao da Microbit. Então a ideia é plug and play nas aplicações, né. E aí isso pode ser uma vantagem ou pode ser uma desvantagem dependendo, né, da onde você vai aplicar. Para o público infantil isso aqui é fantástico, mas para quem já quer hackear um pouquinho, né, explorar mais aí aplicações com a placa, já dificulta um pouco, porque não é tão fácil você tirar os sinais daqui, você vai ter que ter um adaptador para isso. O RP2040, o buzzer, aqui o buck, né, toplet, que é a parte da fonte, então a fontezinha bem feitinha, e aí o suporte à programação em blocos, tá? Então o foco desse projeto é bem definido aí para o público infantil, né? Para quem está começando ali. Então até a gente olha depois no site, a gente vê acessórios, né? Então muito do que a Microbit está fazendo aí também nessa pegada. Em relação, né, à comparação da Pico ED com a Pico, né, Raspberry Pi Pico, então tem alguns detalhes. Eles vão falar aqui, né, dos recursos que trazem, né? Então a matriz de LEDs, isso não vai ter na Raspberry Pi Pico, claro. Então, compatibilidade com a Microbit. Então, a parte de onboard function, né, que aí traz os recursos onboard, mas isso a Pico tem um propósito diferente, então já traz. O design que eles fizeram, né? Então tem alguns detalhes aí, ó.
pin header interface, então não tem acesso aos pinos, né? Então, como a Pico. Então, para quem vai trabalhar com protoboard, fazer prototipagem ali, a Pico é mais interessante. Então, essa Pico ED, né? O próprio nome já diz, é para parte da educação. E aí, em relação aqui aos botões, né? Tá, os botões, né? Tem um botão que falta na Pico, né? Que é o reset, até é uma discussão bacana aí na comunidade. Tem ou não tem esse botão? Né? Então, tá aqui, detalhes. Aqui a gente tem a relação ao pinout. Então, quando a gente vai fazer uma aplicação usando um conector de expansão, a gente vai olhar para esse pinout. Então, é daqui que a gente vai derivar e fazer nossas aplicações. Olha aqui, ó, o Pico ED ele tá ligado, né? Na verdade, o I aqui, ó, ele tem um LED ligado ao pino GP25. Então, dá pra gente controlar esse LED e ter algo indicativo aqui. Interessante. E aí, as especificações aqui por último, nada diferente do que a gente já falou ali em cima, a não ser aqui em relação ao tamanho, né? 52x42, suporte à programação, MicroPython, C, C++, CircuitPython, e aí depois vai embora, né, com outros suportes, né? Se a gente for abrir aqui, dá para trabalhar com FreeRTOS, Zephyr, Rust, enfim, né? Como é o RP2040, já tem suporte a muitos SDKs aí, frameworks. Ótimo, então aqui é o detalhe, né, da placa, né, a página aqui de venda da placa. Vamos entrar aqui mais na parte de documentação, onde a gente tem mais detalhes de como usar a placa. Então, abrindo aqui, temos aqui tutoriais, ó. Então aqui, Pico ED, o part number dela, e aqui nós temos os tutoriais. Então, ó, como que a gente vai instalar o software, né, toda a parte de firmware, a parte de botões. Vamos dar uma olhada aqui, depois a gente vai fazer isso aqui na prática, tá? Eu tô com uma demo aqui que eu já preparei em CircuitPython, tá? Eu trabalho bastante com CircuitPython, com a Fresnel Wi-Fi, e aí eu trouxe, né, uma demo aqui, que quando a placa chegou para mim, rapidinho, né, até eu publiquei, né, quando a placa chegou, uma demozinha ali, e é essa que a gente vai analisar. Então vamos lá, vamos aqui para botões, tá? Então tem a classe de botões, isso aqui em Python, né? Então, olha que legal. Então, eles estão trabalhando bastante com Python. No caso aqui, acredito que é MicroPython. Deixa eu até dar uma olhada aqui em relação ao download install firmware. Então, tá aqui, né, o Tone. Então, você pode escolher a interface de edição de código que achar mais interessante. Aqui eles estão indicando para trabalhar com o CircuitPython. Beleza? Temos aqui uma comparativa, né, de uma placa anterior, né, que era a V1. E a V2 aqui embaixo, tá? Até eles colocaram um botão a mais, então deram uma melhorada aí conforme eles foram testando. E aí a parte do CircuitPython, que nada mais é do que a gente faz aqui, já está acostumado com a Franzininho. Se você não ainda programou em CircuitPython, dá uma olhada na documentação da Franzininho, que é muito legal aí para quem está começando a trabalhar aí com microcontroladores, essa parte mais, vamos dizer, maker, né? Não tão próximo do hardware. Aqui um blink, ó, bem tranquilinho para fazer em Python. Excelente. Deixa eu ver o que tem mais aqui para a gente ver aqui em relação à documentação, tá? Parte de LED, pinagem, especificações, links, é isso aí, tá? Então esse é o básico aqui da documentação. Todos os links estão aqui embaixo, tá? No vídeo você pode acessar essa página facilmente seguindo aqui o link e também a página do produto aqui. Eu tenho o link aí para você acessar facilmente. Ótimo, então vamos lá, vamos dar uma olhada na placa aqui para a gente ver como que ela é construída. Maravilha, então eu estou aqui com a Pico ED em mãos, muito legal o acabamento aqui da placa, né? Nós vemos aqui os botões, tá? Os botões não são tão grandes, né, como a gente tem na Microbit, por exemplo, né? Então um botãozinho pequeno, parecido com o que vem na Raspberry Pi Pico. Temos aqui a matriz está muito bacaninha, né? Então, daqui a pouco a gente vai ver ela funcionando. Temos aqui o I, onde tem um furinho ali para o LED. Aqui embaixo nós temos, né, o conector Edge, tá? No padrão aí que a Microbit trouxe. Isso aí, aqui atrás nós temos a parte do circuito, né? A maior parte do circuito, onde nós temos aí o microcontrolador, o buzzer e toda a parte de fonte e os demais componentes. São componentes bem pequenos aí, né, para soldar isso na mão não dá, então essa placa é soldada em máquina. Então tá muito bem feitinho aqui o hardware, muito bom o acabamento, essa cor ficou muito legal aí, tá? Então essa placa, vou ligar ela aqui rapidinho pra gente ver, daqui a pouco a gente olha o código, mas vamos dar uma olhada aqui no funcionamento, vamos ver o que tem aqui.
Isso aí, então essa aplicação aqui eu fiz, né, pra tocar um sonzinho e exibir a carinha de feliz, e aqui depois exibindo caracteres no display. Então essa matriz aqui é muito bonita, ó, dá pra gente exibir diversos caracteres de uma forma muito legal. Ótimo, então vamos lá pro código pra gente ver como que foi feita essa aplicação aqui no CircuitPython. Isso aí, pessoal, então agora eu vou conectar a placa no computador e a gente vai analisar como fazer o código em CircuitPython, tá? Então eu estou conectando ela aqui. Beleza, pessoal, então liguei a placa, ela já está funcionando ali, né? Eu vou parar, porque ela fica tocando a musiquinha aqui e vai me atrapalhar um pouco. Então, o que eu vou fazer? Eu vou abrir um terminal. Vou entrar aqui no terminal serial. Então eu uso aqui o picocom barra dev barra, opa, barra tty acm0. E nós temos aqui o terminal. Então, se eu der aqui um enter, dar um ctrl c, ele vai parar aqui, né, na placa. Beleza. Então, ela deu uma parada, então o código não está funcionando, então isso vai me ajudar aqui. Se eu quiser continuar aqui, eu só dou ctrl d, ele vai voltar, tá? Mas, no caso aqui, vou dar ctrl c para interromper. Ótimo. Então, vamos lá. Vamos abrir aqui agora o drive. Então, nós temos aqui CircuitPy, tá? E aí, dentro do CircuitPy, nós temos esse código aqui, code.py. Quando eu recebi a placa, ele já veio com o CircuitPython, tá? Mas vi um exemplo ali que não estava muito legal, então eu trabalhei em cima desse exemplo. Então, vim aqui e coloquei, né, a parte de bibliotecas. Então, nós temos aqui a parte de IOs, da placa, time. E aí, né, eles fizeram um trabalho de trazer bibliotecas específicas para essa placa. Então, aqui dentro de PicoED, existem essas bibliotecas que nós trabalhamos aí com os dispositivos da placa. Então, importou tudo, depois importou música, display, imagem. E aí, basicamente, tudo roda aqui dentro desse while. Esse código aqui embaixo foi o que veio, tá? Então, tava bem difícil aqui de a gente até para explicar, né? Então, deixar algo mais simples aqui. Mas eu deixei ele comentado aqui para aproveitar, caso eu queira fazer alguma coisa relacionada a isso. Enfim, display.show image wrap. Então aqui a gente consegue mudar a carinha ali, né? O desenho wrap. Aí tem outros, né? Até a gente pode vir aqui. Deixa eu entrar aqui, ó. Se a gente for aqui em... Vamos ver. Acho que é aqui, né? Dá uma olhada aqui se é aqui. Então, image, dá para você montar sua própria imagem. E aqui as definições. Então, vamos colocar um coração, por exemplo. Então, ao invés de happy, vou colocar um coração. Beleza. Então, depois que exibiu a imagem, ele vai tocar a música. E aí ele fica tocando essa música, né, até ela acabar. Depois, a gente colocou outro coração. Tá? Já estava aqui, né? Deixa eu colocar outro então aqui. Deixa eu colocar... Vamos lá... Deixa eu ver o que eu vou colocar. Smiling face. Vamos ver. É um pouquinho diferente da outra. Então, voltando aqui, nós temos no lugar aqui de heart o smiling face. Depois que a gente exibiu o coração, ele vai para um display.scroll, onde a gente exibe aqui os caracteres. Então, F, G, H, né? Então, bora. Demora um segundo aqui. Depois exibem os números e, por último, um scroll aí com uma mensagem que a gente passa. Então, muito legal aqui, bem fácil, né? Você vê aí que em Python, rapidinho, dá para fazer uma aplicação. E aí, olha o que é mais legal ainda. Então, eu vou simplesmente dar um Ctrl S. E a placa passa a funcionar. Olha que legal. Então, muito bom, né? Fica muito legal de trabalhar aqui. Então, é uma placa muito bacana, né? Um conceito aí que o pessoal trouxe baseado na Microbit, mas que tem uma proposta aí de ser algo mais acessível, baseado no RP2040, que traz outra proposta, né? Traz outros suportes aí a programações. Então, fica aí o incentivo para você testar. Mais informações você vai encontrar aqui embaixo, tá? Eu tenho todos os links aqui disponibilizados. E aí, fica mais essa novidade aí para você avaliar, caso você esteja escolhendo aí um kit para educação, né, que é o foco aqui. Eu acho que é uma placa bem interessante, o RP2040, né, o microcontrolador que eu venho trabalhando aí nos últimos tempos aí. Muito bacana, dá para explorar ele em diversos níveis, e o suporte a frameworks de Python
enfim, até mesmo Arduino, dá para trabalhar ele tranquilamente, é muito bacana. Beleza? Então é isso, qualquer coisa deixa seu comentário aqui embaixo e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!